Mentira da Pesada. The heat is on, on the street, inside your head, where you be, and the beat's so alive, deep inside, the pressure's high, just to stay alive, cause the heat is on. Ter uma grana violenta aqui, cara. Eu sei, mas não diz isso na frente. Tá bem, mas eu nada. Não. Me diz uma coisa, o que tá acontecendo aqui, hein? Eu tô aqui há um tempão, fala logo. Ah, dá um tempo. Não vou dar tempo nenhum, abre logo essa porcaria aí. Eu quero que seja uma coisa, vocês vão ficar numa boa. Olha aqui, é um cigarro muito popular entre as crianças. Sabe o que é isso aqui? É um selo federal de imposto. É mó limpeza. Anda logo, fala, eu sou todo... Então por que você mesmo não faz essa transação, já que o negócio é tão bom assim? Eu faria, mas eu não sou de Detroit, sabe? Eu não conheço ninguém na cidade que possa cuidar de um negócio tão grande. E vocês devem ter todas as conexões, não é? Diga alguma coisa, fala. Eu sou um homem de negócio. E você tem razão, não é fácil se livrar dessa coisa. Eu sei, eu sou um homem de negócio e eu tô fazendo negócio. Eu quero saber qual é. Vai esquentar o caminhão, nós vamos dar o... Ah, legal. Aí, ó. Ah, agora sim. Gostei, começou a falar meu idioma. Gostei. Valeu mesmo, compadre. Peraí. Deixa eu dar um confere aqui. Peraí. Tá errado, compadre. Tem 2.000. Eu falei 5. Eu combinei 5. Peraí, deixa eu... Não, olha só. Vê se não tem. Tem 2.000 só. Olha aí, saca aí, vê. Ih, cara, sabe de uma coisa? Foi um vacilo. Eu disse pro meu pessoal que ia ser 5.000. Olha só que droga. Eles enganaram a gente. Não, enganaram você. A mim não. Desgraçado, a gente não pode confiar em ninguém hoje. Escuta aqui, não vamos brigar com isso, não. Pega esses 2.000.